Eu gostaria de saudar o conselheiro Carlos Pina de Assis, a conselheira Angélica Guimarães, os conselheiros substitutos Rafael Souza Fonseca, Alexandre Lessa, o procurador João Augusto dos Anjos Bandeira de Melo, a secretária da Câmara, a Loma, a equipe técnica que faz nossa transmissão, ao Pedro e o Kleber, e a todos que nos assistem através do nosso canal do YouTube. A número legal, invoco o nome de Deus, declaro aberta a terceira sessão ordinária e terceira virtual da primeira Câmara do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, em 2 de março de 2021. Leitura e discussão. Eu submeto à apreciação dos conselheiros a ata da sessão anterior. Não havendo quem queira discutir, declaro aprovada por unanimidade. Expediente. Não há expediente recebido e expedido. Comunicações e proposituras. Excelentíssima conselheira Angélica Guimarães, excelentíssimo conselheiro Dr. Carlos Pina de Assis, conselheiros substitutos, digno procurador e demais servidores da casa. Conforme anunciei na sessão do pleno ocorrida no dia 25 de fevereiro, reiteramos o convite para que todos participem da reunião do Pacto pela Educação, que ocorrerá amanhã, 3 de março, às 10 horas, no aplicativo Microsoft Teams. O evento online tem como pauta principal o aperfeiçoamento e orientações técnicas sobre a formação continuada e utilização de procedimentos do Sistema de Gestão de Conselhos de GECOM-MAVES, cuja exposição será realizada pelo Presidente Nacional da União Nacional dos Conselhos Municipais de Educação, UNCIME, Humberto Gonzaga Lima. O link foi enviado aos conselheiros, à conselheira Angélica, aos conselheiros substitutos, aos procuradores do Ministério Público de Contas e à diretoria desta Corte de Contas. Conto com a presença de todos. Já são quase 260 mil óbitos confirmados, quase 11 milhões de infectados e os casos da Covid não param de crescer no país, em Sergipe. É neste terrível patamar que chegamos a 1 ano da pandemia pelo coronavírus. A Covid-19, doença que abalou o mundo e mudou totalmente a forma como nos organizamos em sociedade, não é nem um pouco democrática. A pandemia tem incidência diferente nos diversos segmentos da sociedade, que podem estar mais ou menos expostos, como diversas mulheres que atuam no front da batalha sanitária, que hoje homenageio especialmente pelo seu dia, que vai ser no dia 8 de março. Dedico àquelas que perderam filhos, maridos e a própria vida para a Covid-19, mas também as que estão na linha de frente. Lembro que foi uma mulher que primeiro decodificou o vírus. Pela primeira vez na história das pandemias, o gênero feminino está nos grupos científicos, liderando equipes que a todo instante tentam salvar milhares de vidas. Precisamos pensar também naquelas que estão em situação de vulnerabilidade, ainda mais distante das redes de proteção social, correndo riscos de morte com a violência doméstica, que infelizmente os problemas só aumentaram nessa guerra sanitária. Porém, no Dia Internacional da Mulher, precisamos parabenizar as mulheres que se reinventaram, que estão trabalhando, ou as que ficaram super acumuladas em casa, com um trabalho remoto, os afazeres domésticos, e ainda acompanharam pedagogicamente seus filhos. Eu queria saudar a todas as mulheres do Tribunal de Contas, na pessoa da conselheira Angélica Guimarães, e todas aquelas que estão, mesmo com a pandemia, mostrando realmente o valor das mulheres sergipanas, fazendo com que o tribunal não parasse, né, a produção dos processos, a produção dos pareceres, né, todas aquelas que estão na parte administrativa, aquelas que trabalham no setor médico, que estão ali, arriscando as suas vidas, né, as fisioterapeutas, as médicas, as dentistas, as enfermeiras, assistentes sociais, a todas as mulheres que trabalham no Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, dando a sua parcela de contribuição, colocando, né, a sua inteligência, colocando toda a sua aptidão e a sua expertise para driblar, né, a crise da pandemia, para que o tribunal continuasse mostrando todo o seu trabalho. Então, eu queria render minhas homenagens às mulheres do Tribunal de Contas e todas aquelas que estão na linha de frente da pandemia no Brasil e no mundo.
Gostaria também de parabenizar o Jornal da Cidade, que comemorou seu jubileu. O veículo chega aos 50 anos como exemplo de comunicação precisa, responsabilidade ética e apuração fidedigna. Em fevereiro de 1971, então, o semanário foi fundado pelo empresário Nazário Pimentel, e pelo jornalista Ivan Valença. E em 1976, tornou-se líder do mercado e foi vendido ao empresário Augusto Franco, onde seus filhos, Antônio Carlos Franco e Oswaldo Franco, investiram num novo parque gráfico no estado, através da aquisição de novas e modernas rotativas, trazendo modernização ao periódico, que ganhou um layout mais contemporâneo, atrativo e profissional. Desde agosto de 2003, com a morte do empresário Antônio Carlos Franco, a direção do veículo ficou a cargo dos filhos Marcos Franco e Oswaldo Franco e da viúva Tereza Franco. Pela bonita e vitoriosa história, quero registrar meus votos a todos que fazem a empresa e desejar vida longa, que cumpre com muita dignidade a função de informar, checar as notícias com credibilidade e fazer um jornalismo pujante e atuante. Eu queria que fizesse um voto de congratulações ao Jornal da Cidade. E queria também enviar um voto de pesar à família do jornalista Zenóbio Melo, que faleceu no dia de ontem. Era um radialista, jornalista, que morou muitos anos em Sergipe, muitos anos. Zenóbio era um radialista muito tarimbado, fui entrevistada por ele diversas vezes. Infelizmente, ele foi para o Piauí, recentemente, em novembro. Ele voltou para a terra natal, a terra do pai de Aloma, o Piauí, e veio ser acometido com um câncer de fígado, que ele não sabia, teve um emagrecimento muito rápido, e era um câncer de fígado já praticamente metástase. Mas eu gostaria de registrar aqui o trabalho que ele fez com o Sergipe, de informação, um jornalismo sério, um jornalismo comprometido, e todos aqueles que eram fãs, né? Meus sentimentos. E os filhos ainda moram em Sergipe. Era só, mas passo a palavra com muito prazer ao conselheiro Carlos Pina de Assis. Senhora Presidente, Ah, esqueci aqui. senhora Conselheira Angélica Guimarães, senhor Procurador João Augusto Bandeira de Melo, deixei para o final, exatamente para destacar os conselheiros substitutos, Rafael Souza Fonseca e Alexandre Zessa Lima, conosco nessa sessão de hoje. Conselheira Suzana, eu quero me associar a todos os votos que Vossa Excelência acaba de formular, mas, sobretudo, quero acrescentar um que tem a ver com a comemoração na próxima semana, Dia Internacional da Mulher. Nós, ontem, na Academia Sergipana de Letras, elegemos com expressiva votação, cheguei a ouvir o presidente Anderson Nascimento, que está na academia há mais de 30 anos, e não tem lembrança de ter tido uma votação, ter presenciado ou ter participado de uma votação tão expressiva. Foi eleita ontem a professora, escritora, grande figura da vida intelectual de Sergipe, Esther Vilas Boas do Nascimento. A professora Esther, que foi eleita ontem, vem desenvolvendo há muitos anos a sua vocação para a pesquisa, sobretudo na área da história da educação. É relevante participante do crescimento e da pujança da Universidade Tiradentes, onde ainda hoje trabalha, é professora da rede pública de ensino, como sabemos, e foi eleita ontem em função desses seus méritos, méritos intelectuais, méritos magisteriais e méritos pessoais que ela tem desenvolvido no seio de sua digníssima família, inclusive e sobretudo
com o seu cônjuge, também acadêmico, Jorge Carvalho do Nascimento, e com seu venerando pai, pastor Gerson Vilas Boas, que foi exerceu cargos políticos, foi deputado federal, representando Sergipe na Câmara dos Deputados, e é uma figura admirável sobre todos os aspectos. Então, eu queria fazer esse registro, até porque a nossa Câmara, que é majoritariamente feminina, deve se orgulhar do trabalho que as mulheres vêm desenvolvendo em Sergipe e da proficiência das mulheres em todas as atividades que desempenham. Vossa Excelência acaba de fazer, doutora Suzana, uma referência à importância das cientistas no combate a este mal que nos assola e que assola todo mundo. E é verdade, nós temos, e eu quero trazer para conversar conosco em Sergipe, deixar melhorarem as coisas, para ver se a gente consegue tomar rumo aqui a estrutura institucional brasileira, uma sergipana que também é cientista e que filha de um antigo membro do nosso tribunal, é a doutora Marina Barros, que mora em Nova York e desenvolve um formidável trabalho também de pesquisa. Eu já enviei os recados. A próxima live que pudermos fazer, já de avaliação, teremos doutora Marina nos falando lá de Nova York, é uma amiga querida, filha de uma querida amiga que morreu recentemente, e filha de também de um amigo, que era o conselheiro substituto. Também já faleceu há algum tempo, é o Ribeiro. Então, nesse momento de homenagem às mulheres, a Academia Sergipana de Letras teve o privilégio de fazer um gesto concreto, de eleger com expressiva votação uma mulher de muito valor para integrar os nossos quadros. Ela sucede, e eu fiz questão de fazer essa referência ontem, ela sucede a um dos maiores sergipanos de todos os tempos, mas seguramente o maior homem público de Sergipe no século XX, que foi o Dr. João Alves Filho. Preenchida agora a vaga que se encontrava aberta na academia, por conluio dos deuses, nós pudemos fazê-lo na semana que antecede a semana da comemoração do Dia Internacional da Mulher. E prestamos, assim, uma homenagem concreta, uma homenagem visível, uma homenagem que perdurará durante longos anos na história de valorização das mulheres. Também quero acompanhar a senhora, conselheira presidente, na comemoração que faz e que dirige especialmente às mulheres que integram o Tribunal de Contas. Ninguém melhor para representá-las do que a conselheira Maria Angélica Guimarães Marinho, a quem devemos muitas homenagens por sua disposição, por seu trabalho, pelos sucessivos recordes de julgamento que vem desenvolvendo já há algum tempo, especialmente nesta nossa primeira Câmara. E dizer à doutora Angélica que ela representa muito bem todas as mulheres que integram o Tribunal de Contas de Sergipe. E também me associar à comemoração do cinquentenário do jornal Correio de Aracaju. O jornal, Vossa Excelência historiou bem, foi fundado por Nazário Pimentel, depois passou ao controle de doutor Augusto Franco e depois de seus filhos, Antônio Carlos e Oswaldo, e é um caso de sucesso da mídia impressa em Sergipe. Como não poderia deixar de ser, não podemos esquecer que aqui entre nós, continua trabalhando conosco, me deu o privilégio de ser nossa diretora de comunicação,
a jornalista Cássia Trindade. A Cássia Trindade talvez tenha sido, certamente foi a única mulher, mas talvez tenha sido o editor-geral, ou a responsável pela editoria-geral do jornal, que agora é cinquentenário, por mais tempo. Ela, eu consegui trazê-la exatamente da editoria-geral, jornal, que é o jornal líder de Sergipe, e ela se encontra ainda conosco, prestando seus serviços lá na Ecojam, ou aqui na Ecojam, melhor diria, para bem de todos nós, para bem do Tribunal de Contas, para bem dos seus membros, para bem da imprensa de Sergipe, que tem nela um exemplo, e um exemplo muito bem acabado da competência feminina nas atividades não apenas públicas, mas privadas, como é o caso dos jornais, com reflexo público, na jornalista Cássia Trindade, que continua nos dando o privilégio de estar aqui conosco no Tribunal de Contas de Sergipe. Finalmente, senhora presidente, senhora conselheira Angélica Guimarães, eminentes conselheiros substitutos, Rafael Fonseca, Alexandre Lessa, meu querido procurador João Augusto dos Anjos Bandeira de Melo. Nós fizemos, eu não participei da última sessão exatamente porque, naquele momento, estávamos fazendo um encontro com todos nossos presidentes e nossas presidentes de câmaras municipais, compareceram todos e todas. Tivemos uma formidável participação também de assessores e servidores do tribunal e tivemos aqui a repetição de duas palestras, repetição propriamente não, porque é uma palestra com um novo modelo, uma nova roupagem, do nosso procurador-geral, Luiz Alberto Menezes, e do procurador-geral Estado do Tocantins, do mais jovem Tribunal de Contas do país, que é o doutor Zé Roberto Torres Gomes. Eles tinham falado para os prefeitos no dia 2 de fevereiro, exatamente um mês atrás, e falaram na terça-feira passada para os presidentes de câmaras municipais dos 75 municípios sergipanos. Então, foi uma atividade de sucesso, com muita participação, com muito proveito. Foi uma forma de aproximar esses agentes públicos importantes, entre os quais destaquei, fiz questão de destacar o presidente da Câmara Municipal de Aracaju, o vereador José Nito Vitali, que também deu um estímulo a todos os colegas que estavam assumindo pela primeira vez a presidência da Câmara Municipal do seu respectivo município. Foi muito positivo, foi muito produtivo, e nós fizemos tudo isso com a parceria da FAMES. O ex-prefeito e atual presidente da FAMES, o ex-prefeito Cristiano Cavalcante, nas duas oportunidades, não apenas compareceu, mas falou aos primeiros prefeitos, depois aos vereadores. E estará conosco em outras atividades que vamos desenvolver, inclusive, sobretudo, uma que eu já quero anunciar para Vossa Excelência. Nós teremos agora, na sequência das coisas da Ecojam, no dia 12, uma avaliação das atividades municipais sob a ótica da obra pública, e vamos ter nesta live a presença do conselheiro Flávio Conceição de Oliveira Neto, que dentre nós é o único engenheiro com muita experiência nessa área, e da nossa estimada, querida, admirada diretora Ana Estela Hollenberg, que aqui desempenha a tarefa de coordenação da fiscalização da área de obras, através da DECELS. Convidei um jovem controlador do município
São Cristóvão, Dr. Suênio Waltenberg, que vai nos falar também sobre a visão dos municípios, a visão do município grande como é São Cristóvão, sobre o desenvolvimento dessas atividades com obras e as cautelas e os cuidados que temos que tomar, sobretudo nesse momento em que estamos vivendo um momento de excepcionalidade em algumas obras, força das leis extravagantes decorrentes da pandemia. Teremos, portanto, três apresentações e eu convido Vossas Excelências para essa atividade que será no próximo dia 12 de março. Também já está programada, e aí confirmação de que nós valorizamos e aproveitamos e até nos prevalecemos a alta qualificação da prata da casa. Vamos ter no dia 26, salvo engano, deixa eu me corrigir, não, dia 24 de março, que é será uma quarta-feira. Eu ontem contei isso com a pessoa que é a mais importante da exposição, que é a conselheira Suzana Azevedo, nossa presidente. Vamos tratar, juntamente com a UNDIME, que é aquela instituição que cuida dos conselhos municipais de educação, UNDIME. É a União dos Conselhos Municipais, UNDIME. UNDIME é a União dos Secretários. E vamos ter essa atividade aqui, porque o doutor, meu querido amigo, meu companheiro da Academia Sergipana de Educação, meu confrade lá, Manuel Humberto Gonzaga, que é hoje um nome nacional e coordena os mais de 5.500 conselhos municipais de educação, vai estar junto conosco. Será a doutora Suzana, que na realidade vai ser anfitriã deste encontro, doutor Manuel Gonzaga, e eu farei apenas uma breve apresentação. Vamos ter desdobramentos dessa tarefa, porque eu ontem conversei com a conselheira Suzana, ajustamos a data e vamos desmultiplicar esse contato. Num primeiro momento, com os presidentes e as presidentes de conselhos municipais de educação e, provavelmente, num segundo momento, com os secretários municipais de educação, uma coisa específica para que cuidemos da nova legislação, que é recente, de dezembro, aquela nova legislação do Fundeb, que precisa ser bem trabalhada e que, de vez em quando, nos dão sustos, querendo até eliminar esse piso que, com tanta luta, o Brasil conseguiu estabelecer para a educação, sobretudo a educação básica brasileira. Então, ficam de logo Vossas Excelências convidadas. Como é que o doutor João Augusto Bandeira de Melo, que é especialista na matéria e também é versado na língua inglesa, diria o seguinte: save the date. Vamos separar essa data. Não tomem compromisso para que possamos ouvir a nossa presidente, a Egrégia Primeira Câmara, possamos ouvir o doutor Manuel Humberto e tenhamos na consequência dessa atividade mais uma forma de colaboração do Tribunal de Contas com os municípios que estão iniciando as suas administrações exatamente neste começo de ano tão difícil que estamos vivendo, que é o ano de 2021, que vai ser um ano que não terá diferença em relação ao anterior. Nós vamos penar ainda durante algum tempo e são notícias surpreendentes. Vejam Vossa Excelência, eu estive algum tempo atrás e gosto muito de ir lá, não vou com a frequência que merecia, porque não tenho recurso para isso. Mas tenho amigos que vão com muita frequência, todos meus amigos paulistas. A República Oriental do Uruguai, que fica aqui vizinha a gente, que seria quase que um estado brasileiro. Pois bem, no Uruguai só começou a vacinação ontem. Então, não é só o Brasil que está errando, não. Há muitos erros, há muita leniência no trato de uma coisa que nos surpreende
negativamente a cada dia. Eu lamento as coisas que acontecem no Brasil, mas fiquei estarrecido em saber que o Uruguai, um país como aquele que tem recursos, que é um grande centro financeiro da América Latina... Começou a vacinar ontem. Quer dizer, o Brasil ainda está mais adiantado do que o Uruguai. Então, não somos só nós. Há muita vacilação, há muita leniência, há muito descanso. Morosidade. Está todo mundo muito descansado. E é por isso que nós estamos como estamos. Mas eu quero cumprimentar a Vossa Excelência, lhes agradecer pela atenção. Eu só queria dar uma parte à sua fala sobre as vacinas. Ontem, até 2 horas da tarde, os Estados Unidos tinham vacinado 2 milhões de pessoas em um dia. E hoje eles queriam bater um novo recorde. Hoje eles queriam dobrar, queriam vacinar 4 milhões de pessoas hoje. Para você ter uma ideia, nós passamos aí desde o dia 19 de janeiro, nós estamos em março e só conseguimos vacinar menos de 7 milhões de pessoas, 6 milhões e 500 mil pessoas, mais ou menos. Então, e eles não têm o que nós temos, porque nós temos uma estrutura fantástica, que é o SUS, onde em qualquer povoado grande do Brasil, nós temos um posto de saúde com um setor de vacinação, com pessoas preparadas, com expertise para vacinar. E nós estamos com essa lentidão das vacinas. Então, eu queria, assim, apoiar a fala de Vossa Excelência, me somar totalmente, me somar também aos médicos que estão reclamando demais da morosidade da vacinação, além de termos poucas vacinas, as estruturas que estão sendo montadas também estão muito lentas, né? Então, para você ter uma ideia, os Estados Unidos ficou assim, como é que nós vamos vacinar tanta gente, quase 350 milhões de pessoas? Eles estão dando show, até abril eles vão vacinar mais de 100 milhões de pessoas. Então, realmente, quando se quer, faz, né? E, com certeza, o que nós estamos vendo de outros países, como a própria Europa, como o próprio um país como Israel, 9 milhões de pessoas, mas praticamente fechou e zerou a sua vacinação. E é isso que nós queremos, né, doutor Carlos Pina? Nós temos 250 milhões de pessoas e só a vacina vai fazer com que a nossa vida retorne, né? Temos um novo normal, mas com o que nós estamos vendo hoje, cada dia um novo recorde da média de mortes no Brasil. Para se ter uma ideia, só a Bahia, nesse último final de semana, morreram 320 pessoas. 320 pessoas entre Salvador e as cidades do interior. Então, é um número muito alto que nós vimos ontem um governador chorar em rede nacional, chorar copiosamente, de ver assim, tá se morrendo não só os idosos, mas também ontem ele estava muito emocionado de ver um pai chorando por uma filha de 16 anos ter morrido. Então, só a vacina é que vai trazer a tranquilidade e a esperança de volta. E é isso que nós esperamos, né? Era só isso, para complementar a sua fala, doutor Carlos. Obrigado, presidente. Eu quero, mais uma vez, reiterar que precisamos nós, não apenas aconselhar, como conselheiro nós temos o direito e o dever até de aconselhar. Nós temos que dar exemplo, nós temos que primar pela informação, mas informação visual, a informação do que nós fazemos. Não adianta se dizer uma coisa e fazer outra. O que nós estamos vendo no Brasil talvez seja esse descompasso entre o discurso e a prática, entre o discurso e a realidade da vida. Mas vamos confiar que as mulheres vão nos ajudar mais ainda e vamos comemorar antecipadamente, como estamos fazendo hoje aqui, o Dia Internacional da Mulher, esperando que tenhamos, já no começo da próxima semana, algum resultado para essas restrições que foram impostas e sem as quais nós vamos entrar em absoluta crise. Não há outro método de contenção, senão, e nós vimos isso em sucessivos países europeus, vimos isso aqui no México, nós fizemos lives no ano passado com participação de 5 países. Quem não fez a contenção
pagou caro. E nós vimos que agora a contenção mais recente, mais próxima de nós, que foi a contenção europeia de Portugal, deu certo. Portugal já está com a queda acentuada no nível de infecção e de internações hospitalares. Então, muito obrigado pela paciência de vossas excelências. Parabéns, conselheira Angélica. Parabéns, presidente, pelo Dia da Mulher que se avizinha. E que sejamos todos brindados, é isso que nós devemos pedir, com saúde, com paz, com tranquilidade, para desenvolvermos aqui as nossas atividades. E que, afinal, tenhamos todos, dentro de pouco tempo, razões para ter esperanças que ainda não temos e que são talvez o maior motor do mundo. Se nós perdermos a esperança, se nós perdermos a fé, se nós perdermos a crença de que as coisas podem melhorar, aí vamos entrar numa época e num estágio de muita tristeza, de muita desolação para esse nosso imenso e, neste caso, infelicitado país. Muito obrigado. Antes de passar para a conselheira Suzana, ou conselheira Angélica, eu queria só elencar aqui três aniversariantes da semana: o procurador e corredor-geral Eduardo Santos Dávila, amigo do Tribunal de Contas, o diretor de Modernização e Tecnologia, Jailton Moura da Silva, a diretora da consultora CL, diretora do Grupo Primavera, Ana Cecília Barreto de Oliveira, e o ministro vice-presidente do Tribunal de Contas da União, o ministro Bruno Dantas, também, que já está fazendo aniversário no decorrer da semana. Desejar a eles muita paz, muita saúde, muitas felicidades. Passo a palavra agora para a conselheira Angélica Guimarães. Senhora Presidente, inicialmente para cumprimentar a Vossa Excelência, cumprimentar Dr. Carlos Pina, Dr. Alexandre Lessa, cumprimentar Dr. Rafael Fonseca, Dr. João Bandeira de Melo, todos os que fazem a técnica, a secretária da Câmara, da Câmara, a Loma Figueiredo, enfim, cumprimentar a todos os que estão nos assistindo e nos ouvindo. Inicialmente, senhora Presidente, eu gostaria de externar também essa nossa preocupação com relação à pandemia da COVID-19. Nós estamos vivendo a pior fase dessa pandemia. Mais de 1.200 mortes por dia nós estamos aqui assistindo, né, aguardando ansiosamente pela vacina, numa quantidade que a gente chegue a vacinar pelo menos 70% da população brasileira, para que tenhamos, né, a famosa imunidade de rebanho. Nós precisávamos ter pelo menos 70% da população vacinada. Nós temos o melhor sistema de saúde do mundo, né? Nós sabemos que o SUS é um sistema com a maior capilaridade. Nós sabemos, né, que estamos preparados para receber as vacinas. Digamos assim, 50% das vacinas que chegam, nós estamos preparados para distribuí-las com as equipes de prontidão. Nós temos um mapa a nível de Brasil, onde todos os postos de saúde já têm um esquema de vacinação. Nós somos o melhor esquema de vacinação do mundo. Estamos apenas aguardando as vacinas, porque a forma como distribuí-las e administrá-las nós temos. Então, estamos esperando ansiosamente, é com muita esperança, né? E ao mesmo tempo com muita esperança de que tenhamos logo a vacinação em massa, mas com muita tristeza que a gente está vendo, né, um grande número de mortes, um patamar elevadíssimo, pessoas queridas, próximas e distantes, né, morrendo. Estamos assistindo assim, impotentes, digamos assim, apenas dando a nossa contribuição de que possamos ser os multiplicadores de opiniões com relação a que tenhamos os nossos cuidados essenciais para, digamos assim, todos os dias, insistentemente, a gente pede à população que use as máscaras, que faça o distanciamento social, que use o álcool em gel, enfim, né,
que façamos esse distanciamento e que nos protejamos. É muito importante. Nós estamos vendo aí, é muito lento. Nós estamos vacinando ainda idosos acima de 80 anos de idade. E no interior do estado ainda não chegaram as vacinas para essa faixa etária. Então, quando é que vamos vacinar o Brasil inteiro? Estamos chegando a 3% da população ainda. É muito pouco, é um percentual pequeno. Já estamos há praticamente um mês vacinando, um mês e pouco vacinando, para chegarmos a 3%. Se for nesse ritmo, nessa proporção, chegaremos ao final do ano e não vacinaremos sequer 50% da população. Então, é muito preocupante, né? Gostaria de externar essa nossa preocupação com relação à Covid, conselheira Susana Azevedo, com relação ao Dia Internacional da Mulher, diga Vossa Excelência, que também me sinto muito bem representada por Vossa Excelência, né? Quero dizer que nós somos parte da população, parte do gênero das mulheres brasileiras, né? Que tivemos sucesso nas nossas carreiras, por onde passamos, com muita honra desempenhamos o nosso papel, seja na atividade política, hoje no Tribunal de Contas, mas nós sabemos que ainda é preciso que as mulheres ocupem mais espaços. Nós temos, por exemplo, atividade jurídica, onde são mais mulheres do que homens, mais juízes, né, do que juízes. E, enfim, nós precisamos buscar mais os nossos espaços, defender mais os nossos direitos. Não que queremos ser melhor, mas nós queremos ficar ao lado, né, dos nossos companheiros, ao lado dos homens, né, nessa questão de gênero, né, ocupando mais espaço. Isso é muito importante em todas as atividades, na área jurídica, na área política, né, na área de saúde, são os engenheiros e engenheiras, enfim, em todas as categorias, eu acho que a mulher precisa ocupar mais espaço. Mas, assim, com muita honra, divido, né, com Vossa Excelência, me sinto também representada por Vossa Excelência e por todas as mulheres do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, desejando a todas muito sucesso. Gostaria também de cumprimentar, né, a todos os aniversariantes em nome do doutor Eduardo Dávila, procurador de Justiça. Desejar a todos muita saúde, muita paz e muitas felicidades. Cumprimentar o doutor Carlos Pina pelo evento que aconteceu com os presidentes de câmaras. Dizer que é mais uma atividade de sucesso de Vossa Excelência à frente do Tribunal de Contas. Cumprimentar também a conselheira Susana Azevedo pelo evento que vai acontecer, salvo engano, amanhã, né? É o Pacto pela Educação, onde teremos como palestrante Humberto Gonzaga Lima, que é até da nossa região. Então, desejar sucesso a todos. No mais, conselheira Susana Azevedo, eu gostaria de adiar os processos, o processo do item 3 em prioridade 1 e adiar os processos dos itens 34 e 36 da pauta. Adiar o 3, o 34 e o 36 da pauta. É só, senhora presidente, desejar uma feliz sessão para todos. Agradecer e deferir a sua solicitação. Com a palavra agora, o conselheiro... Quem é o mais antigo? É Rafael, é? Rafael Souza Fonseca. Sou mais novo na idade, né? Também vai ser o último a tomar vacina? Alexandre vai tomar primeiro? Bom dia a todos. Primeiramente, gostaria de saudar a conselheira Suzana, presidente da primeira Câmara, o conselheiro Caspina, conselheira Angélica, procurador, doutor João Augusto, e pulei meu amigo, grande amigo, irmão, Alexandre Lessa, companheiro de todas as horas também aí, e a Loma, secretária, toda a equipe técnica que melhor contribui para a transmissão dessa sessão. Eu também, não por ser diferente, me associo, me somo a todas as propostas apresentadas anteriormente, por conselheira Suzana, conselheira Carlos Pina, conselheira Angélica, né? Destaque, primeiramente, como foi colocado, o Dia da Mulher, o Mês da Mulher, a Semana da Mulher. Então, nós temos que festejar. Hoje, sou pai de menina, né? Depois de 3 anos, pai de menina, muito feliz por isso. Tem mulheres ao meu lado o dia todo, todos os dias. Fico muito feliz. E parabenizo todas as mulheres do tribunal,
né, do estado de Sergipe, em nome da presidente da Câmara, doutora Suzana, e da doutora Angélica, né, são as mulheres que bem representam o Tribunal de Contas e, por que não, o Serviço Público do Estado de Sergipe. É, também eu me associo ao Jubileu Jornal da Cidade, proposto pelo conselheiro Suzana, né, 50 anos do Jornal da Cidade, e também, infelizmente, a nota de pesar do conterrâneo, né, piauiense, jornalista Zenóbio Melo, faleceu na data de ontem na cidade de Teresina, infelizmente. E mais uma vítima, como bem colocou a conselheira Angélica, dessa pandemia, que já faz um ano esse mês, nós estamos afastados, né, do trabalho do tribunal. E como também disse a conselheira Suzana, esse ano de 2021 também nos leva a crer que, com esses passos lentos da vacinação, temos ainda um longo período para poder termos essa imunidade de rebanho aí. É, no mais, também, o proposto pelo conselheiro Carlos Espina, professora Esther Nascimento, pela sua eleição na Academia Sérgio Pan de Letras, minha companheira do Rotary, então merecida reconhecimento e festejada a sua eleição na data de ontem. É, por fim, excelência, eu queria propor, né, um voto de parabenização, de sucesso, de vida longa, né, ao Tribunal de Contas da Paraíba, que ontem fez 50 anos. Então, é um tribunal que foi criado logo depois do nosso tribunal. E eu quero essa homenagem ao tribunal seja ao presidente Fernando Rodrigues Catão, né? E queria que fosse o nome dele, toda homenagem a todo aquele tribunal. É, no mais, acho que é isso. Acho que não esqueci alguma coisa. Parabéns à doutora Suzana amanhã pelo evento da educação, sua preocupação constante, né, doutora Suzana, da educação, isso contribui para que demos alguma saída, né? Porque até agora, depois de um ano da pandemia, né, eu posso citar meu filho aqui, que é para estudar a faculdade, o segundo período do ano passado vai começar no segundo período desse ano. Então, um ano de atraso, nós temos que realmente estar atentos e procurar soluções para a educação, porque o Brasil só vai realmente ser um país de sucesso grande, né? Não no seu tamanho, mas na sua grandeza que merecida, quando tivermos educação de qualidade em todos os cantos, em todas as cidades do Brasil. Doutor Rafael, eu queria só complementar a sua fala e dizer que ontem nós tivemos uma grande notícia do governo do Estado e do professor Josué, secretário de Educação, sobre o ensino à distância. O governador ele fechou com aquelas operadoras de internet e vai colocar internet gratuita, né, para os nossos alunos, como também fechou um convênio com a TV Sergipe para repassar os ensinamentos, como já vem sendo feito para a TV Alese, como já vem sendo feito para a TV Aperipê. Então, eu acho que foi uma grande conquista do governador, porque era um empecilho muito grande para os alunos estudarem em casa, sem internet. E com a internet agora, ele fechou convênio com todas, com a Vivo, com a Claro, com praticamente todas as companhias de internet. E foi, com certeza, um grande marco. Né? O que nós lutávamos, né, doutor Bandeira, já há algum tempo sobre isso, nós já lutávamos, porque isso deveria ter vindo do Ministério das Comunicações, colocando internet gratuita para todos os alunos que estavam precisando estudar, né, ter direito às aulas online, como também a capacitação para os professores. Ele colocou também à disposição capacitação para que os professores possam ter entendimento de como fazer uma aula online, né? É que muitos professores nunca mexeram no computador, né? Principalmente aqueles que já tem muito tempo de profissão. E, com certeza, eu acho que o governo do Estado, eu até coloquei a matéria no Comitê Nacional de Educação, para que outros estados também sigam o exemplo do estado de Sergipe. Eu acho que foi uma grande notícia que nós tivemos ontem na questão da educação estadual. E também municipal, porque quando você tem a internet gratuita, também vai ser beneficiado os alunos das escolas municipais, né? De fato, uma excelente notícia, muito boa, deve ser festejada também, e eu acho que um grande avanço, mas eu entendo que não se limita a ter internet, falta equipamentos,
Eu lembro de campanhas que teve no WhatsApp, campanhas de alunos do Instituto Federal, tudo, pedindo ajuda para comprar um tablet, para poder ter acesso. Tem internet, mas não tem equipamento. Então, eu acho que foi um grande avanço, mas temos que avançar um pouco mais ainda em relação a equipamentos para os alunos, que nem todos Eu têm sempre falei, condições. Rafael, que o Ministério da Educação com o Ministério das Comunicações, eles deviam estar distribuindo tablets como foi em outros países, né? Distribuíram o tablet, distribuíram internet gratuita. Infelizmente, nós não tivemos esse comprometimento, né, do governo federal com os nossos estudantes. Mas, pelo menos, a internet já é gratuita, pelo menos isso. É um grande avanço. E, por fim, para encerrar mesmo, eu já me alonguei muito, parabéns ao professor Carlos Pina, né, os dois eventos. O primeiro já, acho, já manifestei em relação aos prefeitos, agora os presidentes de câmara. Acho realmente a Escola de Contas, na gestão do professor Carlos Pina, está cumprindo seu papel aí de pedagógico, né, de orientar os gestores, principalmente nesse início de gestão, né, novos prefeitos, novos presidente de câmara iniciaram agora esse ano. Somente, excelência, uma boa sessão a todos. Um bom dia a todos. Obrigado. Com a palavra, doutor Alexandre Lessa Lima. Eu queria comunicar que o doutor Evanildo tinha processo na pauta, mas ele teve que ir para uma consulta médica, por isso que ele ficou impossibilitado de participar da nossa Câmara. Senhora Presidente, inicialmente para saudar a Vossa Excelência, saudar o conselheiro Carlos Pina, saudar a conselheira Angélica, saudar o conselheiro substituto Rafael Fonseca, doutor João Augusto Bandeira de Mello, representante do Ministério Público de Contas, a Loma, nossa secretária, Pedro, Kleber, toda a equipe que compõe aí a parte técnica e todos, enfim, todos que nos assistem. Também quero aderir, senhora Presidente, a todas as proposituras apresentadas aqui por Vossas Excelências e destacar, dentre as proposituras apresentadas, o Dia Internacional da Mulher, oportunidade que quero parabenizar a Vossa Excelência, a Conselheira Angélica e a Loma, em nome da qual eu parabenizo todas as mulheres que compõem o nosso tribunal. Dentre os aniversariantes, eu queria destacar o aniversário do nosso diretor, Jailton Moura. E, por fim, senhora presidente, me associar também ao voto de pesar apresentado por Vossa Excelência. Só isso, senhora presidente. Muito obrigado. Com a palavra, doutor João Augusto Bandeira de Mello, procurador do Ministério Público de Contas. Senhora Presidente, como os demais, aproveito o ensejo, saúdo Vossa Excelência, saúdo o conselheiro Carlos Pinha de Assis, a conselheira Maria Angélica Maranhão Marinho, conselheiro substituto Rafael Fonseca, conselheiro substituto Alexandre Lessa Lima, nossa secretária Loma, as pessoas que dão suporte a essa sessão, imprescindíveis, Pedro, Kleber, todos aqueles que nos assistem. E, senhora Presidente, aproveito também para me somar a tudo que foi manifestado aqui nessa sessão, com muita propriedade, todos os votos de congratulações, a começar, acho que mais imprescindível importância, que é o dia, acho, a iniciar as comemorações internacional da mulher, e aí, como foi feito, saudar esse dia, saudar todas as mulheres, em nome de Vossa Excelência, doutora Suzana, a conselheira Angélica, a secretária Loma, de todas as mulheres que fazem um brilhante trabalho no Tribunal de Contas do Estado de Sergipe. E fazer também o destaque que Vossa Excelência fez, doutora Suzana, do maravilhoso papel que as mulheres têm desempenhado nesse enfrentamento da pandemia, porque são milhares, milhões de médicas, de enfermeiras, de cientistas, de profissionais de maneira geral, e sem pensar duas vezes, sem com absoluta entrega, vão todos os dias cuidar, fazer o cuidado
E aí, se homens e mulheres se igualam em capacidade intelectual, os homens ainda têm que aprender muito com as mulheres em termos de capacidade de cuidado. Então, são muitas mulheres, são milhares de milhões e milhares de mulheres que se entregam sem olhar para trás, mesmo tendo com o coração apertado, pensando nas suas famílias, nos seus filhos, nos seus pais, mas se entregam de corpo e alma a cuidar com todo o carinho e com todo o heroísmo, diria, nessa situação de pandemia. Então, isso merece registro nesse Dia Internacional da Mulher, como bem colocou a Vossa Excelência, então, Suzana. Me associo também aos demais votos de congratulações, aos aniversariantes, doutor Eduardo Dávila, procurador de justiça, grande amigo dessa casa, nosso diretor de modernização, doutor Jailton Moura, grande servidor da casa, Ana Cecília, faz um brilhante trabalho, professora Selle, ministro Bruno Dantas, e como colocou o conselheiro Rafael, o Tribunal de Contas do Estado da Paraíba, um tribunal amigo dessa casa e que faz também um grande trabalho de controle externo. Saúdo também o ingresso da professora Esther Vilas Boas Nascimento na Academia Sergipana de Letras, merecido ingresso, merece saudação. Ao Jornal da Cidade, que há tantos anos vem fazendo essa experiência diária de informar a população sergipana, merece nossos elogios. Saúdo o conselheiro Carlos Pina, acho que já havia feito por ocasião da primeira live em relação aos prefeitos municipais, teve a segunda em relação aos presidentes de Câmara, muito concorrida e muito proveitosa, muito, muito importante, e que, como disse da outra vez, prestigia muito o Ministério Público de Contas, muito, muito, muito honrado com isso, de ter como palestrante dois eminentes procuradores-gerais, o nosso procurador-geral, doutor José Alberto Menezes, e o procurador-geral do Ministério Público do Estado de Tocantins, doutor José Alberto Torres Gomes. E já anunciando outras lives, a live futura, em relação às obras, com o conselheiro Flávio Conceição e a nossa diretora Ana Estela e outros participantes, como também já no dia 24, a live com a nossa conselheira Suzana e doutor Manuel Humberto da UNCME, e falando de educação, que é um tema excepcional e que conta com dois baluartes da educação do nosso estado, doutor Humberto e doutora Suzana. Aliás, por falar em educação, não podemos deixar de registrar a reunião do Pacto da Educação, esse pacto que tem trazido tantos frutos e tem trazido essa sinergia de educação, e nesse ponto não podemos deixar de elogiar a atuação do governo do Estado de Sergipe, a sensibilidade em relação à educação do governador Belivaldo Chagas, que já foi secretário de Educação, então ele tem um apreço muito grande por essa parte, e do secretário Josué Modesto, nessa questão de dar as condições para o ensino à distância, isso é absolutamente necessário. E lembrando que o tempo muda, as necessidades mudam, e aí você ter acesso a um equipamento que permita se comunicar à distância, ter acesso à rede mundial de computadores, isso deixa de ser algo lateral para ser algo absolutamente essencial. Então, não podemos falar se temos que falar de saúde para todos, educação para todos, temos que falar também de possibilidade de comunicação à distância para todos, como a questão da internet. Então, o governo do Estado de Sergipe está de parabéns em relação a isso, é um estudo em casa. E, por fim, senhora presidente, também me alonguei um pouco, peço desculpas em relação a isso, também me associo ao voto pesar, o Zenóbio Melo, e fica e a nosso voto pesar, a nossa solidariedade a todos os familiares e amigos. Era só, senhora presidente. Muito obrigado. A ordem do dia. Publicações. Estão sendo publicadas 85 decisões constantes no anexo da pauta. Julgamentos.
Em prioridade 1, os itens 1 e 2 estão para a sessão presencial. A conselheira Angélica adiou, né? Ou retirou, adiou. Adiado, né? Está adiado. É o processo. O processo do item 3. Os itens 4 e 5 também estão adiados, que seriam julgamentos do conselheiro substituto Francisco Evanildo. Então, agora, em prioridade 2, passa a julgar em bloco os processos dos itens 6 a 12 da pauta. Tratam-se de processos de transferência para a reserva remunerada oriundo do Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Sergipe. Dos interessados a seguir citados com suas respectivas qualificações, tempos de serviço e proventos pertencentes ao quadro da Polícia Militar. O item 6 da pauta diz respeito ao processo 6477-2017. O procurador foi o Dr. Eduardo Santos Hollenberg Cortes. A transferência para a reserva remunerada do terceiro sargento Ariobaldo Rodrigues Feitosa, que contribuiu durante 31 anos e 9 dias, fazendo jus a um total de proventos no valor de R$ 6.184,16. O item 7 da pauta diz respeito ao processo 8029/2017, também teve parecer do Dr. Eduardo Santos Hollenberg Cortes. É transferência para reserva remunerada do major Givaldo Silva Oliveira, que contribuiu durante 32 anos, 8 meses e 7 dias, fazendo jus a um total de proventos no valor de R$ 16.861,51. O item 8 da pauta diz respeito ao processo 5854/2017, também tem parecer do Dr. Eduardo Santos Hollenberg Cortes. Transferência para a reserva remunerada do coronel Antônio Sávio Santos, que contribuiu durante 30 anos, 1 mês e 19 dias, fazendo jus ao total de proventos no valor de R$ 22.884,22. O item 9 da pauta, diz respeito ao processo 6065/2017, teve parecer também do Dr. Eduardo Santos Hollenberg Cortes. Transferência para a reserva remunerada do primeiro sargento Elísio Edésio de Jesus, que contribuiu durante 30 anos, 3 meses e 3 dias, fazendo jus a um total de proventos no valor de R$ 6.958,49. O item 10 da pauta diz respeito ao processo 6085/2017, também tem o parecer do Dr. Eduardo Santos Hollenberg Cortes, transferência de reserva remunerada do capitão Genivaldo Nascimento Santos, que contribuiu durante 30 anos, 8 meses e 6 dias, fazendo jus a um total de proventos no valor de R$ 14.356,08. O item 11 da pauta diz respeito ao processo 6311/2017, também teve parecer do Dr. Eduardo Santos Hollenberg Cortes, transferência para reserva remunerada do terceiro sargento Marco Nascimento Coutinho Neves, contribuiu durante 30 anos, 7 meses e 25 dias, fazendo jus ao total de proventos no valor de R$ 5.813,27. O item 12 e último que me cabe a julgar diz respeito ao processo 6358/2017, também tem parecer do Dr. Eduardo Santos Hollenberg Cortes, transferência para reserva remunerada do terceiro sargento Valdisson Alves de Souza, que contribui durante 30 anos, 4 meses e 24 dias, fazendo jus a um total de proventos no valor de R$ 5.813,27. Os pareceres emitidos pela Coordenadoria Técnica e Parque de Contas opinam pela legalidade das transferências para reserva remunerada dos interessados, garantindo-se a paridade de proventos integrais para todos. É o relatório, e o meu voto é pela legalidade das transferências para a reserva remunerada dos militares em tela, observando-se o regime jurídico da paridade. Eu coloco em discussão, não havendo quem queira discutir, colho o voto do conselheiro Carlos Pina de Assis. Acompanho Vossa Excelência em todos os processos, senhora. Eu também acompanho, Vossa Excelência. Aprovado por unanimidade. Eu passo a palavra agora ao conselheiro Carlos Pina de Assis para julgar os processos 13 ao 32 da pauta. Senhora presidente, senhora conselheira, senhores conselheiros, eminente procurador,
primeiro processo é o do item 13. Cuida de aposentadoria por implemento de idade do servidor Luiz Alberto do Rego Alves, auditor fiscal tributário. Passa a inatividade com provência de R$ 16.574,36. Tinha atingido 30 anos, 3 meses, 27 dias de tempo de serviço, quando requereu o benefício, e já contava com 66 anos de idade. O parecer do outro Ministério Público de Contas é do eminente procurador Eduardo Santos Hollenberg Cortes, tem o número 1627 do ano passado, e a afirmação é pela legalidade, corroborando a manifestação do órgão técnico. Meu voto neste caso, se vossas excelências me permitem, é acompanhando a manifestação do outro Ministério Público de Contas, pela legalidade para efeito de registro. Eu acompanho, Vossa Excelência, como vota a conselheira Angélica Guimarães. Acompanhando o conselheiro doutor Carlos Pina. Aprovado por unanimidade. Prossegue, Vossa Excelência, doutor Carlos Pina. Agora, requerendo a Vossa Excelência o julgamento em bloco dos itens 14, inclusive, ao 17, inclusive. Se Vossa Excelência me deferir, farei apenas o julgamento mencionando, deixando para fazer o voto no final, mencionando todo o bloco. Deferido a solicitação de Vossa Excelência. Então, o primeiro processo, conselheira presidente, cuida da aposentadoria da servidora. São todas aposentadorias por tempo de contribuição. Mas no primeiro caso, da servidora Maria Isabel Melo dos Santos, professora de Educação Básica da Secretaria de Estado da Educação. Contava com 29 anos, 9 meses e 2 dias de tempo de contribuição. E fazia já a idade suficiente para a aposentação. A coordenadoria técnica opinou pela legalidade da aposentadoria, assim também o doutor Eduardo Santos Hollenberg Cortes, que nesse processo novamente representa o parquê de contas, pela legalidade, inclusive com a certificação dos cálculos dos proventos de R$ 5.195,07 e aplicação do regime jurídico da paridade. No item 15, aposentadoria da servidora Adenilde Silva de Oliveira, também professora de educação básica, contando com 30 anos, 6 meses, 21 dias de contribuição e 51 anos de idade. Faz jus a proventos de R$ 4.846,37 e a aplicação do regime jurídico da paridade. A coordenadoria técnica corrobora essa informação e o doutor Eduardo Santos Hollenberg Cortes é novamente parecerista e reafirma toda a manifestação dos órgãos técnicos, desde a origem até o nosso tribunal. Neste caso, senhora presidente, também voltarei ao final. No item 16, a aposentadoria da servidora Jeane Pereira Macedo. Aqui é uma servidora da Fundação Hospitalar de Saúde, completando 33 anos, 5 meses e 24 dias de contribuição, requereu o benefício da inatividade. E faz jus, ela que fez esse requerimento, já com idade suficiente para a aposentação, manifesta-se para a obtenção de proventos no valor de R$ 1.929,93. A coordenadoria técnica opinou pela legalidade, todas as confirmações de valor de proventos, regime de reajuste futuro, tudo para efeito de registro. E assim também o eminente procurador João Augusto dos Anjos Bandeira de Melo, que em seu parecer de número 1751 do ano passado, corrobora o que foi manifestado pelos órgãos técnicos. Sua Excelência que está aqui presente a esta sessão. E, finalmente, no item 17, a aposentadoria por tempo de contribuição da servidora Célia Avanaí Alves Lopes, agente administrativo.
quadro do Departamento Estadual de Infraestrutura Rodoviária, o antigo DER, completara já 36 anos, 5 meses e 9 dias de tempo de contribuição, e 56 anos de idade, fazendo jus à aposentadoria, proventos integrais no valor de R$ 1.982,85, com aplicação do regime jurídico da paridade. A coordenadoria técnica manifestou-se no sentido da concordância com todos os cálculos. A coordenadoria jurídica discordou da incorporação de função de confiança após a edição da emenda complementar número 2098 de Sergipe. O coordenador jurídico, por sua vez, diz que, embora o parecer jurídico apostado tenha concluído pela legalidade da aposentadoria, divergindo quanto à incorporação da gratificação dos proventos, é de grande valia destacar que o entendimento que prevalece atualmente nesta Corte é pela possibilidade das incorporações, pelo que opina, não corroborando a manifestação analista que se pronunciou em nome da coordenadoria jurídica, a chefia, o coordenador jurídico se pronuncia no sentido da incorporação da gratificação. Com isso, o processo sobe a análise do Douto Ministério Público de Contas. Ali também recebe a distribuição para o procurador João Augusto dos Anjos Bandeira de Mello, que está presente nesta sessão. Sua Excelência se manifesta no sentido do reconhecimento da legalidade do ato de registro de inativação da servidora em epígrafe, para que se lhe garanta a paridade e integralidade dos proventos com os cálculos apresentados pelo órgão de origem e pelo pronunciamento final do coordenador jurídico, contemplando todas as parcelas ali discriminadas. Estes são os relatórios, senhora presidente, senhora conselheira, senhores conselheiros, eminente procurador. E o meu voto é acompanhando integralmente as manifestações do outro Ministério Público de Contas, especialmente neste último, no qual o doutor João Augusto dos Anjos Bandeira de Mello decide em favor de uma das teses que foram manifestadas no processo. Decide pela incorporação da gratificação. É assim que voto, senhora presidente. Em discussão, eu acompanho o voto de Vossa Excelência e colho o voto da conselheira Angélica Guimarães. Acompanho o relator em todos os processos. Aprovado por unanimidade. Continua, Vossa Excelência, conselheira. Agora, senhora presidente, para aposentadoria por tempo de contribuição, servidor Newton Batista dos Santos, eletricista do quadro pessoal da Secretaria de Obras, completou 39 anos de tempo de contribuição e tinha idade suficiente também para o requerimento que fez. A manifestação é que o órgão técnico se manifestou no sentido da aplicação do regime jurídico da paridade, e assim também a coordenadoria técnica, assinada inclusive pela precisão do cálculo dos proventos, que está em R$ 2.664,04. O processo foi distribuído no outro Ministério Público de Contas ao procurador Eduardo Santos Hollenberg Coates, que, em parecer de número 68, já deste ano, de 2020, manifesta-se pela legalidade da concessão de proventos integrais com reajuste pelo regime jurídico da paridade ou manifestando-se, portanto, com concordância relativamente à manifestação do órgão técnico. E meu voto é acompanhando o parecer do Dr. Eduardo Santos Hollenberg Coates pela legalidade com aplicação do regime jurídico da paridade e registro dos proventos de R$ 2.660,04. É como voto. Em discussão. Eu acompanho Vossa Excelência e colho o voto, conselheira Angélica Guimarães. Eu acompanho o relator, senhora presidente. Aprovado por unanimidade. Continua Vossa Excelência, doutor Carlos Pinto. Agora para o processo do item 19, presidente. A aposentadoria por tempo de contribuição do servidor Luiz José de Souza. Luiz José de Souza, professor, mas agora a origem é que difere. A origem é
município de Aracaju, a Secretaria Municipal de Educação, e o aposentando completou 30 anos, 4 meses e 21 dias de tempo de contribuição e 60 anos de idade. Faz jus a provento de R$ 5.837,68. A opinião do órgão técnico é de que está tudo regulado, está tudo legal, e que o aposentando faz jus também ao regime jurídico da paridade. Procurador Eduardo Santos Orenberg Cortes, em seu parecer, que é do ano passado, tem o número 1633, se manifesta em concordância a toda essa manifestação dos órgãos técnicos, da origem e do nosso tribunal. E assim, eu acompanho, adianto o meu voto, acompanhando o parecer do douto procurador oficiante, para que se julgue legal, para efeito de registro, a aposentadoria deferida, com a aplicação do regime jurídico da paridade sobre os proventos que deverão ser reajustados no futuro, a partir desse valor de R$ 5.837,68, que é o valor aprovado nesta apreciação da aposentadoria do servidor municipal. É como voto. Em discussão, eu acompanho Vossa Excelência e colho voto a conselheira Angélica Guimarães. Eu também acompanho o relator. Aprovado por unanimidade. Continua Vossa Excelência, doutor Carlos Pinto. Agora, senhora presidente, para os três processos que estão nos itens 20, 21 e 22, são todos pensões previdenciárias. E, se Vossa Excelência me defere, eu julgarei em bloco esses processos. Deferida a solicitação de Vossa Excelência. O primeiro caso é a pensão previdenciária concedida a Maria Alves de Oliveira, beneficiária do segurado falecido José Antônio de Oliveira, no valor de R$ 1.045. A manifestação do órgão técnico foi no sentido da legalidade e assim também a de doutor Bandeira de Melo, que está presente nesta sessão, em seu parecer número 1.675 do ano passado. No segundo caso, sobre essa pensão ocorre a revisão anual. No segundo caso, o que nós temos é a pensão previdenciária deferida a Jonathan Francisco Santos Teles, filho menor, representado por sua genitora Maria Tijana dos Santos Nabuco Queiroz. O menor beneficiário do segurado falecido Francisco Evangelista Teles, servidor inativo quanto ao cargo de eletricista, falecido em 24 de abril de 2020. A ordenadoria técnica pede que se reconheça a legalidade desta pensão, que tem o valor de R$ 2.116,33. Assim também, o eminente procurador oficiante, doutor Eduardo Santos Orenberg Cortes, que opinou pela legalidade da pensão por morte, devendo ser aplicado, e aqui há uma diferença, o regime, não, mas ele também concorda com o regime da revisão anual, uma vez que o segurado Francisco Evangelista Teles já se encontrava aposentado à data do seu falecimento. E, com isso, se manifesta o doutor Ministério Público de Contas pela legalidade da aposentadoria, tal como proposta e esse notificado dos órgãos técnicos da Casa. No item 22, temos a pensão previdenciária concedida a Edivaneide Souza Paes Lima, cônjuge supérstite do segurado e falecido servidor Genelício Barreto Lima, servidor inativo, ocupante do cargo de vereador, falecido em 12 de outubro de 2011. Portanto, quase 10 anos atrás, consoante certidão de óbito,
emitida pelo cartaz do 8º ofício da comarca de Aracaju. A coordenadoria técnica entende que é legal o benefício de pensão por morte, devendo receber a beneficiária R$ 3.741,02, correspondente ao percentual de 100%, com reajuste pela revisão anual. Dr. Eduardo Hollenberg Cortes opinou pela legalidade da pensão, referida à senhora Edivaneide Souza Paz Lima, correspondendo ao percentual de 100% do reajuste da pensão, que deve ser reajustada pela revisão anual, tendo em vista que o titular se encontrava inativo e faleceu após a vigência da emenda constitucional número 41 de 2003. São esses os votos que apresento, sempre concordando com as manifestações do outro Ministério Público de Contas, para o efeito de registro dessas pensões que acabo de mencionar. É como voto, senhora presidente. Em discussão, todos os votos do conselheiro Carlos Pina de Assis, eu acompanho o relator. Como vota a conselheira Angélica Guimarães? Acompanhando o relator, senhora presidente. Aprovados por unanimidade. Continua, Vossa Excelência. Agora, requerendo a Vossa Excelência o julgamento em bloco dos itens 23 a 30, inclusive, da pauta. Deferido o pedido de Vossa Excelência. São todos originários do Instituto de Previdência do Estado de Sergipe. O primeiro cuida da pensão previdenciária concedida a José Fagner da Silva Ferro, beneficiária, cônjuge supérstite que é, falecido segurado Newton Lima Ferro, executor de serviço básico da Secretaria de Estado da Educação. A coordenadoria técnica se manifesta no sentido da legalidade, inclusive o deferimento desta pensão no valor de R$ 871,01. Assim também o eminente procurador oficiante, que é o doutor Eduardo Santos Hollenberg Cortes. O segundo processo deste bloco, item 24, tem a pensão previdenciária concedida a Edivaldo Florentino dos Santos, cônjuge sobrevivente da falecida segurada Maria Lindinalva Santos Florentino, servidora inativa da Secretaria de Estado da Educação, faz jus a provento no valor de a pensão integral no valor de R$ 4.032,51, sobre a qual deve incidir a revisão anual. Doutor Eduardo Santos Hollenberg Cortes, em nome do outro Ministério Público de Contas, se manifesta, através do parecer 1643/2020, corroborando os termos da manifestação do órgão técnico, inclusive relativamente à aplicação do regime jurídico da revisão anual. No item 25, temos a pensão previdenciária deferida à senhora Maria Rita de Góes, beneficiária falecido segurado José da Conceição Góes, o valor de R$ 1.149,00. A pensão totalmente é deferida à cônjuge supérstite, valor percentual de 100%, sendo de garantida a revisão anual para reajuste futuro. A coordenadoria técnica também se manifestou, dizendo que está tudo em ordem, e o procurador Sérgio Montalegre foi a quem foi distribuído esse processo. Excelência manifesta o parecer de número 1683 do ano passado, opinando pela legalidade para efeito de registro, inclusive com a aplicação do regime jurídico da revisão anual. O item 26, a pensão previdenciária deferida à senhora Ana Rita de Alcântara Souza, cônjuge sobrevivente do segurado falecido Antônio Avelar Oliveira Souza, professor de educação básica que era do quadro de Secretaria de Estado da Educação, falecido em 10 de abril do ano passado, e legando esta pensão de R$ 2.269,50, e o percentual de 100% vai ser destinado à sua cônjuge supérstite. A coordenadoria técnica reconhece a legalidade do benefício. Desculpa.
processo foi distribuído ao Dr. Sérgio Montealegre e representado o Parquet de Contas, afirma a legalidade do deferimento da pensão, inclusive no aspecto da aplicação do regime jurídico da revisão anual. No item 27, temos o processo de pensão por morte, que é concedida a Delma dos Anjos Frois, cônjuge sobrevivente do ex-segurado Geovando da Silva Frois, servidor inativo, ocupando o cargo de guarda sanitário da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Urbano e Sustentabilidade, e que defere essa pensão, lega esta pensão à sua esposa no percentual de 50%. A legalidade da pensão por morte no percentual de 50% é também a manifestação do órgão técnico da Casa, do Tribunal de Contas. O doutor José Sérgio Montealegre, decano e representante no processo do Ministério Público de Contas, se manifesta no mesmo sentido. E este é o relatório deste caso da pensão deferida à senhora Delma dos Anjos Frois. No item seguinte, que é o item 29, é uma pensão deferida à senhora Gedalva de Jesus Matos, beneficiária do segurado falecido Renato Alves dos Santos, valor de R$ 1.184,71. Ela recebe integralmente a pensão. A análise do órgão técnico da casa é de que está absolutamente regular o cálculo, a propositura de registro feito pela origem, e doutor João Augusto dos Anjos Bandeira de Mello, distribuído que lhe foi esse processo. Emite o parecer de número 1674-2020, opinando pelo reconhecimento da legalidade da pensão, consequente registro do ato, com reajuste pela paridade. É o que o doutor João Augusto faz, nisto seguindo também as manifestações dos órgãos técnicos, porque ele encontrava-se aposentado por invalidez, esta é a razão da paridade, e se enquadra no artigo 1º, parágrafo único da Emenda Constitucional número 70, do ano de 2012, em pleno vigor. Este é o relatório. No item 30, a pensão previdenciária concedida ao senhor Givaldo Vieira dos Santos, beneficiário da falecida segurada Maria da Conceição Sampaio de Jesus Vieira, valor de R$ 1.286,61. A ordenadoria técnica corrobora aquilo que foi feito lá na origem e se manifesta no sentido da legalidade da pensão para efeito de registro com a aplicação do regime jurídico da revisão anual. Assim também parece ao eminente procurador oficiante, que é o doutor Sérgio Montealegre. Sua Excelência manifesta-se de pleno acordo com as manifestações técnicas precedentes, tanto do tribunal como da origem, e afirma que deve-se aplicar o regime jurídico da paridade neste caso. É o relatório deste último processo do bloco no qual estamos. Meu voto, portanto, senhora presidente, senhora conselheira, senhores conselheiros, eminente procurador, é no sentido de acompanhar os eminentes procuradores, integrantes e representantes do Ministério Público, em todos os processos, pela legalidade, com aplicação do regime jurídico, revisão anual em todos os demais e no penúltimo da paridade, de acordo com o parecer também de doutor Bandeira de Mello. E, assim, estou de acordo com todos os pareceres emitidos nos processos que integram esse bloco. É como voto. Em discussão, eu acompanho o relator e como vota a conselheira Angélica Guimarães? Acompanhando o relator, senhora presidente. Aprovado por unanimidade, todos
todos os processos. Continua, Vossa Excelência, doutor Carlos Pina. Agora, para concluir a minha participação na sessão, senhora presidente... Dono da pauta hoje não foi doutora Angélica, doutor Carlos Pina. Porque eu não estive na última sessão, foi só por isso. Mas ninguém consegue vencer a doutora Angélica e a senhora, não. Ninguém. Doutora, ninguém consegue vencer a doutora Angélica. Já perdi as esperanças. Agora, quando eu falto a sessão, eu realmente fico um pouquinho mais de processo. Mas só por isso. Então, nesse último caso, é um bloco também formado por dois processos, presidente, que eu requeiro a Vossa Excelência que me defira julgados em bloco. Os itens 31 e 32. Muito obrigado. No caso do item 31, pensão previdenciária com inclusão, aqui, concedida a José Fernando Amado de Jesus Prado, é um filho excepcional do segurado falecido Oswaldo Carvalho Prado, que passa a ter direito à pensão de R$ 2.389,44, daquelas pensões que serão pensões vitalícias, equivalentes a 33,33% total da pensão deferida pela morte do servidor falecido. A coordenadoria técnica entendeu que a inclusão está regular. O doutor Sérgio Montalegre também concluiu pela legalidade para fim de registro da inclusão sob análise, em qualquer circunstância, aplicando-se o caso da revisão anual como regime jurídico aplicável a este caso. No segundo caso, do item 32, o que temos é a pensão previdenciária concedida a Josefa Maria dos Santos, beneficiária do segurado falecido Antônio Alexandre dos Santos, e esse deferimento decorre de decisão judicial produzida num processo no qual esta senhora, Josefa Maria dos Santos, postulou a pensão de R$ 4.921,00 que não lhe tinha sido reconhecida. Doutor Eduardo Santos Olenberg Cortes se manifesta concordando com a manifestação do nosso órgão técnico, que é a coordenadoria jurídica, e opinou pela legalidade da inclusão da pensão por morte através da decisão judicial da companheira, devendo perceber mensalmente R$ 4.921,06, correspondendo a 88% com reajuste pela revisão anual. É assim que está a manifestação do doutor Olenberg Cortes, e com isso eu concluo o relatório também deste processo, relatório com o qual concluo também a apresentação do bloco. E os meus votos nos dois processos são acompanhados das manifestações do doutor Ministério Público de Contas, pela legalidade da inclusão, com a aplicação do regime jurídico, a revisão anual, em ambos os casos, um que é espontânea da própria origem, que é o Instituto Previdência de Sergipe, e o outro em decorrência de revisão anual, porque a inclusão de companheira concorre, neste caso, com os demais beneficiários. Em discussão, eu acompanho... Eu acompanho o relator. Como vota a conselheira Angélica Guimarães? Acompanhando o relator, senhora presidente. Aprovados os dois processos por unanimidade. Passo a palavra à conselheira Angélica Guimarães para julgar os processos do 33 ao 54, com exceção dos itens 34 e 36, que foram adiados pela relatora. Com a palavra, doutora Angélica. Senhora presidente, requer o julgamento em bloco dos processos 33, 35 e 37. Da pauta. Do pedido de Vossa Excelência. Todos tratam de aposentadoria compulsória ou por implemento de idade. O item 33, a interessada é a senhora Helenilda Novaes de Souza, professora de Educação Básica da Secretaria de Estado da Educação, do Esporte e da Cultura. O valor de aposentadoria a ser concedida corresponde a R$ 3.769,50,
referente a um tempo de contribuição de 22 anos, 5 meses e 15 dias. O item 35, o interessado é o senhor Miguel Alcântara dos Santos, executor de serviços operativos do Departamento de Infraestrutura Rodoviária de Sergipe, faz jus a uma aposentadoria no valor de R$ 1.623,34, reais, referente a um tempo de contribuição de 34 anos, 9 meses e 10 dias. O item 37, o interessado é o senhor Pedro Alves de Souza, defensor público da Defensoria Pública do Estado de Sergipe, faz jus a uma aposentadoria no valor de R$ 12.735,14, reais, referente a um tempo de contribuição de 33 anos, 8 meses e 13 dias. A coordenadoria jurídica e a coordenadoria técnica, nos itens 33, 35 e 37, opinaram pela legalidade da aposentadoria, com proventos proporcionais e reajuste pela revisão anual. O Ministério Público, em todos os casos, opinou pelo reconhecimento da legalidade dos atos de inativação dos servidores, devendo ser observado o regime da revisão anual e os proventos proporcionais, e acompanhando também os cálculos encaminhados pelo Sergipe Previdência. É o breve relatório, e o meu voto é acompanhando o opinativo do Parquê de Contas e da coordenadoria. Voto pela legalidade dos atos de aposentadorias, com proventos proporcionais, sob o regime da revisão anual, conforme cálculos apresentados pelo Instituto de Previdência. Como voto, senhora presidente? A relatora pela legalidade com proventos proporcionais. Eu acompanho a relatora e gostaria de saber o voto do conselheiro Carlos Pina de Assis. Acompanhando a relatora em todos os processos, senhora. Aprovados por unanimidade. Conselheira Jara, continua a Vossa Excelência a partir do 38 da pauta. Peço a Vossa Excelência licença para julgar em bloco os processos dos itens 38 a 50 da pauta. Deferido o pedido de Vossa Excelência. O item 38. A interessada é a senhora Maria Aparecida Souza Nunes, auxiliar técnico da Secretaria Municipal de Planejamento, Orçamento e Gestão de Aracaju. O valor de aposentadoria corresponde a R$ 2.629,43, reais, referente a um tempo de contribuição de 34 anos, 2 meses e 22 dias. O item 39, o interessado é o senhor José Eduardo de Lima Silva, agente administrativo da Prefeitura Municipal de Aracaju, faz jus a uma aposentadoria no valor de R$ 1.751,83, reais, referente a um tempo de contribuição de 39 anos, 1 mês e 17 dias. O item 40, a interessada é a senhora Tereza Cristina dos Anjos Tavares, é agente administrativo da Secretaria Municipal da Família e da Assistência Social de Aracaju. O valor de aposentadoria corresponde a R$ 3.309,97, referente a um tempo de contribuição de 33 anos e 36 dias. O item 41, a interessada é a senhora Isabel Cristina Andrade Cerqueira Silva, enfermeira da Secretaria Municipal de Saúde de Aracaju. O valor da aposentadoria corresponde a R$ 7.214,85, referente a um tempo de contribuição de 37 anos, 7 meses e 19 dias. O item 42, a interessada é a senhora Lenilde Soares da Silva, auxiliar de apoio administrativo da Secretaria Municipal da Família e da Assistência Social de Aracaju. O valor de aposentadoria corresponde a R$ 1.490,84, referente a um tempo de contribuição de 31 anos e 351 dias. O item 43, a interessada é a senhora Sônia Maria Ferreira da Silva, agente administrativo da Secretaria Municipal de Saúde de Aracaju. O valor de aposentadoria corresponde a R$ 1.541,78, referente a um tempo de contribuição de 33 anos, 1 mês e 29 dias. O item 44, a interessada é a senhora Laura Aparecida Nunes dos Santos, agente administrativo da Fundação Cultural Cidade de Aracaju. O valor de aposentadoria corresponde a R$ 1.451,53, referente a um tempo de contribuição de 30 anos, 8 meses e 4 dias. O item 45, a interessada é a senhora Maria de Fátima Santos Oliveira,
auxiliar de apoio administrativo da Secretaria Municipal da Família e da Assistência Social de Aracaju, faz jus à aposentadoria no valor de R$ 1.453,27, referente a um tempo de contribuição de 30 anos e 26 dias. O item 46, a interessada é a senhora Cássia Oliveira Carvalho, oficial administrativo da Procuradoria-Geral do Estado, faz jus à aposentadoria no valor de R$ 2.026,42, referente a um tempo de contribuição de 34 anos, 4 meses e 22 dias. O item 47, o interessado é o senhor Gilson Ramos Mendonça, médico da Secretaria de Estado da Saúde, faz jus à aposentadoria no valor de R$ 7.018,42, contribuiu durante 35 anos, 5 meses e 25 dias. O item 48, a interessada é a senhora Rita de Cássia Faro Nascimento, agente auxiliar de segurança penitenciária da Secretaria de Estado da Justiça e de Defesa do Consumidor. O valor de aposentadoria corresponde a R$ 4.333,75, referente a um tempo de contribuição de 33 anos, 1 mês e 15 dias. O item 49, a interessada é a senhora Josefa Cláudia Matos Ferreira, agente administrativo da Secretaria de Estado-Geral do Governo. O valor de aposentadoria corresponde a R$ 2.144,13, referente a um tempo de contribuição de 34 anos, 5 meses e 27 dias. O item 50, a interessada é a senhora Inês Santos Cabral Trindade, técnica em radiologia da Fundação Hospitalar de Saúde. O valor de aposentadoria corresponde a R$ 1.931,22, referente a um tempo de contribuição de 31 anos, 11 meses e 22 dias. A coordenadoria técnica concluiu que todos os processos estão instruídos de acordo com a legislação pertinente e assim opinou pela legalidade das aposentações. O parquê especial opinou pelo reconhecimento da legalidade dos atos de aposentadoria dos servidores, acolhendo os cálculos encaminhados pelo Instituto de Previdência, comproventos integrais sobre o regime da paridade. Esse é o breve relatório, senhora presidente. E eu acolho, no meu voto, acolho os opinativos da coordenadoria técnica e do parquê especial. Voto pela legalidade dos atos de inativações dos servidores sobre o regime da paridade, conforme os cálculos apresentados pelos institutos de previdências respectivos. O item do 38 ao 45 é o Aracaju Previdência e do 46 a 50 é o Sergipe Previdência. É como voto, senhora presidente. Pela legalidade, sob o regime da paridade. Legal com paridade. Em discussão, eu acompanho todos os votos da relatora e colho o voto do doutor Carlos Pina de Assis. Eu acompanho a relatora em todos os processos, senhora presidente. Aprovados por unanimidade. Continua, Vossa Excelência, doutora Angélica, para os itens 51, 52 e 53. 51 a 53 em bloco, senhora presidente. Eu requeiro a Vossa Excelência. Referir o pedido de Vossa Excelência. O item 51, interessado é o senhor Euclides Santos. O interessado é o senhor Euclides Santos Azevedo, ocupante do posto de graduação terceiro sargento da Polícia Militar de Sergipe. O valor do benefício a ser concedido é de R$ 5.099,36, referente a um tempo de serviço de 30 anos, 4 meses e 18 dias. O item 52, o interessado é o senhor Damião Santos, ocupante do posto de graduação terceiro sargento da Polícia Militar de Sergipe. O valor do benefício a ser concedido é de R$ 5.803,17, referente a um tempo de serviço de 30 anos, 2 meses e 17 dias. O item 53, o interessado é o senhor José Rezende dos Santos, ocupante do posto de graduação de terceiro sargento da Polícia Militar de Sergipe. O valor do benefício a ser concedido é de R$ 5.813,17, referente a um tempo de serviço de 30 anos, 2 meses e 6 dias. A coordenadoria técnica opinou pela legalidade dos registros, devendo ser observado o regime da paridade e os proventos integrais. O Ministério Público opinou pelo reconhecimento da legalidade dos atos das referidas transferências com proventos integrais e regime da paridade. Esse é o breve relatório, senhora presidente, e o meu voto é pela legalidade das inativações em tela com proventos integrais, obedecendo o regime da paridade. É como voto, senhora presidente.
Legal, com paridade, senhora presidente. É como voto nos três processos. Eu coloco em discussão, acompanho os votos da relatora e colho o voto do conselheiro Carlos Pina de Assis. Acompanho a relatora em todos os processos, senhora presidente. Aprovado por unanimidade. Passo a palavra agora. A conselheira ainda tem 54. Senhora presidente, né? Me resta ainda 54, julgar os 54 da pauta. Trata da concessão de pensão previdenciária especial do beneficiário Arthur Barbosa Candeias, filho menor do ex-segurado Milton Candeias Leite, sendo a pensão no valor mensal de R$ 3.626,50. A coordenadoria técnica informou que a pensão concedida corresponde à totalidade da remuneração do ex-segurado, preenche os requisitos legais, devendo ser observado o regime jurídico da revisão anual. O Ministério Público Especial opinou pela legalidade da pensão a partir da data do óbito, sendo-lhes assegurado o reajuste pela revisão anual. Esse é o relatório, senhor presidente, e o meu voto é acompanhando o opinativo da coordenadoria técnica e do parquê especial. Voto pela legalidade do ato de concessão da referida pensão sob o regime jurídico da revisão anual. É como voto, senhor presidente. Em discussão, eu acompanho Vossa Excelência e colho o voto do conselheiro Carlos Pina de Assis. Acompanhando a conselheira relatora, senhora presidente. Aprovado por unanimidade. Passo a palavra agora ao conselheiro Rafael Fonseca para julgar os processos, para dar suas propostas de decisões dos processos 55 ao 60. Senhora presidente, senhor conselheiro Carlos Espina, conselheira Angélica, procurador, doutor João Augusto, conselheiro substituto Alexandre. O processo do item 55 é do Aracaju Previdência, trata de uma falta de pura invalidez. Tem como interessada, senhores, a senhora Tânia Santos Chagas Ribeiro. O parecer do Ministério Público foi pela legalidade nesse processo. E minha proposta é também no sentido do registro, legalidade e revisão anual, excelência. A proposta de decisão do conselheiro Rafael Fonseca é pela legalidade e pela revisão anual. Eu acolho a proposta do conselheiro Rafael Fonseca, colho votos do conselheiro Carlos Pina de Assis e da conselheira Angélica Guimarães. Também acompanho. Eu também acompanho a proposta de decisão do conselheiro Rafael Fonseca, senhora presidente. Aprovado por unanimidade. Continua o conselheiro Rafael Fonseca. O item 56, excelência, do Sargento de Previdência, trata de uma aposentadoria por tempo de contribuição. Interessar a senhora Maria Salete Ferrari de Matos. Nesse processo, os órgãos técnicos do tribunal, tanto a coordenadora jurídica como o Ministério Público, foi pela negativa do registro resiste da aposentadoria, pois a servidora não pode se beneficiar de cargo superior no qual não ingressou legitimamente. A minha proposta vai ser no contrário, eu vou propor que seja feito o registro, né, e justifico. Como visto, a coordenadoria jurídica e o parque especial, o parque de contas, emitiram parecer no sentido da negativa do registro de a aposentadoria da servidora, questionando o seu ato de provimento no cargo público. Data máxima vênia, discordo dos posicionamentos mencionados e proponho decisão pelo registro da aposentadoria da servidora pelos motivos a seguir expostos. De início, cumpre esclarecer que, de acordo com os documentos colacionados aos autos, verifica-se que a servidora foi admitida por meio do contrato de emprego número 1429 de 82, devendo exercer as funções de magistério. Foi distribuída através da portaria 7893, de 29/4/93, para o Poder Legislativo. Foi enquadrada através do ato 4183, de 4/5/93, no cargo de técnico de nível superior. Em 30/10/2012, foi concedida a portaria de aposentadoria proveniente do Sargento de Previdência, fundamento do artigo 3º da Emenda Constitucional 47 de 2005. Assim, o presente caso concreto demanda análise cuidadosa na apreciação do registro da aposentadoria,
tendo em vista a situação consolidada por anos e presunção de legalidade dos atos administrativos, ressaltando-se que em nenhum momento a situação da servidora foi contestada, presumindo-se sua boa-fé. Ora, a servidora ingressou no serviço público em 15/6/82, tendo permanecido como servidora pública até o requerimento de aposentadoria em 30/10/2012, período em que contribuiu efetivamente para o regime próprio da Previdência Social. Assim, não se deve analisar o caso somente com base no princípio da legalidade estrita, devendo realizar uma ponderação com os princípios da segurança jurídica, da proteção da confiança, da boa-fé objetiva e legítima expectativa da servidora, sob pena de, após toda uma vida funcional contribuindo para o sistema próprio de previdência, não ter garantido seu direito à aposentadoria. Afinal, entender de forma diversa seria ferir o princípio da confiança, o qual impõe a proteção de alguém que acreditou em um ato do Estado e que, depois de mais de 20 anos, sem contestação, teria sua crença frustrada por um ato do próprio Estado, em desrespeito à segurança jurídica. Nesse sentido, inclusive foi o posicionamento desta Corte de Contas no processo TC 2349/2016, de relatoria do conselheiro substituto Alexandre Lessa Lima, presente nessa sessão, publicado em 12/03/2019. Também no processo 79/49/2017, julgado na sessão do último 24 de fevereiro, na segunda Câmara deste tribunal. Assim, proponho, excelência, decisão pela legalidade da concessão da aposentadoria por aplicação do regime de paridade. É a proposta, excelência. Eu acompanho a proposta de decisão do conselheiro Rafael Fonseca e colho os votos do conselheiro Carlos Pina de Assis e da conselheira Maria Angélica Guimarães Marinho. Eu também acolho a proposta. Eu também acolho, senhor presidente, a proposta de decisão. Aprovado por unanimidade, conselheiro. Senhor presidente, eu requeiro a apreciação em bloco dos processos 57 a 59. Do pedido de Vossa Excelência. Esse processo, seja de previdência, trato de aposentadoria por tempo de contribuição. O primeiro tem interessado a senhora Vera Lúcia Teles dos Santos. O segundo tem como interessado a senhora Maria Antonieta de Oliveira Ribeiro Paixão. E o último do bloco, interessado a senhora Maria Inês Franco. Em todos os processos, opinativo, tanto da jurídica como do Ministério Público, pela legalidade e pelo regime de paridade. No último processo do bloco do item 59, há uma divergência quanto à incorporação, mas, nesse caso, eu acompanho o Ministério Público pela incorporação da gratificação por dedicação exclusiva, gratificação de atividade pedagógica, função de confiança de magistério com a habilitação. São as propostas de decisões pela legalidade e paridade e no último processo pela incorporação das gratificações, excelência. Eu acompanho as propostas, coloco em discussão o doutor Carlos Pina de Assis e doutor Angélica Guimarães. Também eu acompanho as propostas, o conselheiro Rafael Fonseca. Eu também, senhor presidente, acompanho as propostas da decisão. Aprovados por unanimidade. Continua, Vossa Excelência, para o processo 60 da pauta, conselheiro Rafael Fonseca. O último processo que cabe relatado, item 60, trata de uma transferência para a reserva remunerada do Serviço de Previdência. O interessado é o senhor Rubens Brito, com a graduação do posto terceiro sargento. Esse processo não há também nenhuma divergência. E a minha proposta é no sentido da legalidade e regime de paridade, excelência. Também acolho a proposta de decisão do conselheiro doutor Rafael Souza Fonseca. Olho os votos do conselheiro Carlos Pina de Assis e da conselheira Maria Angélica Guimarães Marinho. Eu também acompanho a proposta de decisão, senhora presidente. Eu também, senhora presidente, acompanho a proposta de decisão. Aprovada por unanimidade. Com a ausência do conselheiro Francisco Evanildo, então o processo 61, 62, 63 e 64 ficam adiados para a próxima sessão.
Então, com a palavra agora ao conselheiro Alexandre Lessa, para julgar os processos 65, 66, 67, 68, 69, 70 e 71. Senhora presidente, eminente conselheira, eminentes conselheiros, douto representante do Ministério Público de Contas. Processo número 65 é um processo oriundo do Sergipe Previdência. Trata-se de uma aposentadoria compulsória ou por implemento de idade. Tem como interessado o servidor Juraci Nunes de Andrade, se aposentando no cargo de motorista. Contava a época da aposentadoria com mais de 34 anos de tempo de contribuição, 69 anos de idade, fazendo jus a uma aposentadoria no valor de R$ 924,50. As manifestações são uníssonas no sentido da legalidade, comprovantes proporcionais e revisão anual. E a minha proposta de decisão está nesse sentido, senhora presidente. Legal, comprovantes proporcionais e revisão anual. Em discussão, a proposta de decisão do conselheiro Alexandre Lessa Lima. Eu acompanho a proposta de decisão. Conselheiro Caspina, com Vossa Excelência. Também eu acompanho. Como vota a conselheira Angélica Guimarães? Eu também, senhora presidente, acompanho. Aprovado por unanimidade. Continua, Vossa Excelência, conselheiro Alexandre. Processo número 66, também oriundo do Sergipe Previdência. Trata-se de uma aposentadoria por invalidez. Tem como interessado o servidor Joaldo Bispo dos Santos, se aposentando no cargo de executor de serviços básicos. Contava com, na época da aposentadoria, com mais de 28 anos de tempo de contribuição, 47 anos de idade, fazendo jus a uma aposentadoria no valor de R$ 1.098,61. A invalidez que afastou o servidor por tratar-se de uma doença não especificada em lei, as manifestações são nisso no sentido da legalidade, comprovantes proporcionais e paridade. E a minha proposta de decisão está nesse sentido, senhor presidente. Legal, comprovantes proporcionais e paridade. Em discussão, a proposta de decisão, eu acompanho a proposta de decisão do conselheiro Alexandre Lessa Lima e colho os votos do conselheiro Cássio de Assis e da conselheira Maria Angélica Guimarães Marinho. Também eu acompanho a proposta de decisão. Doutora Angélica, está sem som. Eu também acompanho a proposta de decisão do conselheiro Alexandre Lessa Lima. Aprovado por unanimidade. Continua, conselheiro Alexandre Lessa Lima. A pauta ainda continua. Processo de número 67. Também oriundo do Sergipe Previdência. Novamente uma aposentadoria por invalidez, só que dessa vez interessado é o servidor Luiz Alves Sobrinho, servidor militar, cabo da PM de Sergipe, com direito a proventos de terceiro sargento. À época da transferência, no caso para reserva remunerada, por invalidez, ele tinha 23 anos, mais de 23 anos de tempo de contribuição, 48 anos de idade, fazendo jus a proventos no valor de R$ 5.265,15. Dessa vez, como nos outros processos anteriores, atuou representando o Ministério Público de Contas, o Dr. Eduardo Santos Hollenberg Curtis. E por tratar-se de doença com CID especificado, as manifestações foram unânimes no sentido da legalidade, comproventos integrais e paridade. E a minha proposta de decisão está nesse sentido. Legal, comproventos integrais e paridade. Em discussão, a proposta de decisão do conselheiro Alexandre Lessa Lima. Eu acolho a proposta e coloco, colho os votos do conselheiro Caspian de Assis e da conselheira Angélica Guimarães. Eu também acompanho a proposta de decisão. Está sem som. Eu também acompanho, senhora presidente, a proposta de decisão. Aprovado por unanimidade. Continua com a palavra o conselheiro Alexandre Lessa Lima. Senhora presidente, agora eu pedi a permissão para apresentar as propostas em blocos dos processos 68 a 70. Deferido o pedido de Vossa Excelência. São três processos oriundos do Sergipe Previdência e os três tratam de aposentadoria por tempo de contribuição. Processo número 68, o interessado é o servidor Hélio de Mello, se aposentando no cargo de vigilante, contava com mais de 35 anos de tempo de contribuição à época da aposentadoria, 60 anos de idade, fazendo jus a uma aposentadoria no valor de R$ 1.416,98. Atuou no feito representante do Ministério Público de Contas, Dr. Eduardo Santos Hollenberg Curtis. Processo número 69, o interessado
é a servidora, a interessada é a servidora Reinalva Santos Oliveira, se aposentando no cargo de agente de serviço de saúde, contava à época da aposentadoria com mais de 30 anos de contribuição, 57 anos de idade, fazendo jus a uma aposentadoria no valor de R$ 1.299,12. Nesse feito, atuou representando o Ministério Público de Contas, procurador presente na nossa sessão, e Dr. João Augusto dos Anjos Bandeira de Mello. E o processo de número 70 tem como interessada a servidora Jucilda Maria Mota Rodrigues, se aposentando no cargo de professora de educação básica, contava à época da aposentadoria com mais de 34 anos de tempo de contribuição, 57 anos de idade, fazendo jus a uma aposentadoria no valor de R$ 4.420,30. Atuou no feito representante do Ministério Público de Contas, Dr. Eduardo Santos Hollenberg Cortes. Em todos esses três processos, senhora presidente, senhores conselheiros, senhora conselheira, houve uma divergência entre o Ministério Público e a Coordenadoria Jurídica com relação à incorporação das gratificações. E nos três processos, eu acompanho o Ministério Público de Contas, como diria o Dr. Carlos Pino, invariavelmente, pela legalidade, comproventos integrais e paridade das aposentadorias. É assim que está a minha proposta de decisão. Em discussão, eu acolho as suas propostas e acolho o voto do conselheiro Carlos Pina de Assis e da conselheira Angélica Guimarães. Também eu acompanho o conselheiro Alexandre Lessalim. Eu também acompanho o conselheiro Alexandre Lessalim nas propostas de decisão. Estão aprovados por unanimidade. Continua, conselheiro Alexandre Lessa, para o processo 71 e o último da pauta. Sim, senhora. O processo de número 71 é um processo oriundo do Sergipe Previdência. Trata-se de uma revisão de proventos e pensões do ex-contribuinte Saturnino Dória do Nascimento, reservista da Polícia Militar do Estado de Sergipe, que tem como interessado o seu filho maior inválido, Danúbio da Silva Nascimento. E essa revisão, ela decorre do cumprimento da decisão judicial de número 2018-1120-1267. As manifestações são uníssonas no sentido da legalidade com revisão anual, e a minha proposta de decisão está nesse sentido, legal com revisão anual, obedecendo os mandamentos, os ditames da decisão judicial aqui referida. Acompanho, Vossa Excelência. Colho o voto do conselheiro Carlos Espina de Assis, da conselheira Maria Angélica Guimarães Marinho. Eu também acompanho o conselheiro Alexandre Lessa na sua manifestação de proposta de voto. Eu também, conselheiro Sandra Cervedo, acompanho as propostas de decisão do conselheiro Alexandre Lessa. Esgotada, aprovado por unanimidade. Agora passamos a assuntos gerais. Esgotada a pauta de julgamentos. Eu queria só me somar à fala do Dr. Carlos Pina no início nas comunicações sobre a votação e a aprovação do nome da nossa amiga Esther para a Academia Sergipana de Letras. Eu tenho certeza que será uma pessoa que vai ajudar muito a cultura sergipana, porque já faz um trabalho muito bom. É um trabalho principalmente com jovens, né? Ela faz realmente um trabalho para a cultura com os jovens das escolas públicas, muito interessante. É uma pessoa dedicada, é uma pessoa que realmente é uma intelectual, que honra muitas mulheres sergipanas. E, com certeza, eu gostaria muito de participar da sua posse. Eu queria que o doutor Carlos Pina nos avisasse, porque deve ser online. É uma pessoa que eu quero muito bem, né? Que eu quero desejar a Esther muita saúde, muitas felicidades, que ela possa fazer um grande trabalho na Academia Sergipana de Letras, como em algumas outras academias que ela já faz parte. Eu tenho certeza que Esther engrandecerá e orgulhará muito as mulheres sergipanas na Academia Sergipana de Letras. Então, eu queria que a Câmara, né, fizesse um requerimento para a Esther, para que todos nós assinássemos, mostrando o nosso contentamento e a nossa alegria de tê-la como imortal da Academia Sergipana de Letras. Alguém queria falar? Eu queria falar. Presidente, eu também gostaria de fazer minhas as palavras de Vossa Excelência
e me associar também à posse da doutora Esther, né, como imortal. Mas gostaria também de, e não fiz anteriormente, de parabenizar também o Jornal da Cidade, que não fiz, pelos seus 50 anos de comemoração, de muita informação e de muita independência. Né? Uhum. E concluir as minhas palavras dizendo que prestar aqui a minha homenagem especial às mulheres da área da saúde, né? Isso. Que a gente não fez, mas as técnicas de enfermagem, as enfermeiras, as médicas, as fisioterapeutas, em especial todas as mulheres, as nossas guerreiras que estão cuidando e que cuidaram com muita dedicação, né, dos pacientes da Covid. É só isso, senhora. Senhora presidente. Me soma as suas palavras, doutora Angélica. Pois não, doutor Carlos Pina. Estou de acordo com todas as proposituras, como sabem, Vossa Excelência. Minha assessoria está me advertindo aqui de que nós não acabamos não julgando o processo do item 28. E eu tenho a impressão que sim, realmente não julgamos. Então, eu passo a palavra à Vossa Excelência, professora. Eu queria, rápido, eu queria julgar esse processo, que é pensão por morte deferida à senhora Maria Lina de Oliveira Silva, realmente não tínhamos julgado, que recebe essa pensão em decorrência do falecimento do agente de polícia judiciária, seu falecido esposo, ocorrido em 17 de junho do ano 2020. O legador, e acho que foi por isso que eu José Aloísio da Silva, já estava inativado quando faleceu. Nesse processo, a pensão é de R$ 1.183,91, é de 100% deferida à senhora Maria Lina de Oliveira Silva, e a legalidade da pensão foi atestada pelo nosso órgão técnico e também assegurada como adequada no parecer do eminente procurador decano e oficiante do processo, que é o procurador José Sérgio Montealegre, em parecer que emitiu em nome do douto Ministério Público de Contas. O parecer dele tem o número 1661/2020. Então, senhor presidente, eu queria que Vossa Excelência retomasse a parte da votação e que pudéssemos julgar esse processo para assim encerrarmos a pauta de hoje. Foi falha minha, eu não falei na sequência desse processo. Processo do item 28, pela legalidade com aplicação do regime jurídico da revisão anual. Em discussão, não havendo quem queira discutir, eu acompanho o relator e colho o voto da conselheira Angélica Guimarães. Eu acompanho o relator, senhora presidente. Então, aprovado. Pois não, conselheiro. Obrigado, conselheiro. Vossa Excelência está proclamando o resultado e aprovação do... Aprovado por unanimidade. E eu queria fazer agora uma outra observação. Eu também recebi uma mensagem agora do doutor Humberto, Manuel Humberto Gonzaga, pedindo o adiamento daquela data que nós tínhamos acertado. Ele sugere que seja depois do dia 10 de abril, porque vai ocorrer com muita frequência a alteração nos conselhos. Ele prefere deixar decantar, porque o prazo termina no fim desse mês, e a gente, depois do 10 de abril, a gente faz live. Com todos os presidentes, inclusive, e sobretudo os novos. Eleitos, né? Então, se Vossa Excelência estiver de acordo, eu já vou dizer a ele que não tem a data ainda, mas nós vamos combinar. A data será depois do dia 10 de abril. Certo, ótimo, pronto. Procede, né, a preocupação, lógico. Porque muitos desses presidentes podem ser que não sejam eleitos, né? Exato. Então, aí a gente aguarda a recomposição dos conselhos, vai haver em alguma medida alguma recomposição também, e recompostos que sejam os conselhos de educação, a gente depois do dia 10 de abril já terá toda a nova configuração dos conselhos municipais e faremos então a nossa live com aquele mesmo desenho que tínhamos pensado. A senhora, o doutor
doutor Manuel e vou ver se consigo, com o prestígio da senhora, trazer também para essa live o doutor João Augusto dos Anjos Bandeira de Melo. Eu quero ver. Porque há uma reclamação também nas redes sociais de que eu não coloquei doutor João Augusto. Eu quero, quero me penitenciar dessa falha, mas doutor João Augusto fará muito bem participando. Eu apenas passarei depois a data exata a vossa excelência. Ele tem feito um trabalho excepcional na área da educação. Eu sou soldado, conselheiro Carlos de Pina, conselheira Suzana. Basta chamar e alistar que eu vou. Há mais alguém querendo se pronunciar? Só para desejar uma boa semana para todos. Doutor Rafael. Então, eu queria agradecer, né, a conselheira Angélica, a conselheira Carlos Pina, a conselheira Alexandre Lessa, a conselheira Rafael Fonseca, a doutor João, né, pela sessão. Desejar a todos, né, que Deus continue abençoando a saúde de todos de vossas excelências, como também das suas famílias. E declarar aberta, que invocando o nome de Deus, encerrar a sessão do dia de hoje. Até mais. Grande abraço a todos aqueles também. A todos aqueles que nos assistiram e que participaram da sessão. Um abraço. Bom dia a todos. Muito obrigado.